comecei a catar material reciclável aos 12 anos de idade. O lixão de Cidade Nova foi fechado, foi para perto da minha casa. E eu comecei a trabalhar aos 12 anos de idade porque vi os meninos ganhando dinheiro. Eu vendia picolé naquela época. Eu disse, não, vou catar material, que antigamente a gente não sabia que era material reciclável. Você tem que separar lixo e ponto final. Não, peraí, por que você tem que separar lixo? Olha, o que pode ser feito com esse lixo? Quem a gente vai ajudar separando esse lixo? Sabe, o quanto isso polui o meio ambiente? No início de 2009, a coleta se encontrava numa situação onde o catador estava numa extrema necessidade, né, financeira. O catador estava com um rendimento médio de R$ 174. Aquele lixo que ia para o aterro, hoje ele volta em forma de renda e sustentabilidade econômico-financeira para aqueles que trabalham. Nós, catadores, né, colhemos material, né, porque eles têm a consciência de que não está só ajudando nós, catadores, como está ajudando o meio ambiente, né? Eu sou catador de material reciclável com muito orgulho. Acho muito ruim quando a gente olha para o meio ambiente, que a gente vê aquelas sacolinhas, né, sujando tudo a natureza. Quando você faz um investimento sério, né, e tem vontade política para fazer a coleta seletiva com a cooperativa de catadores, a coisa vai dando certo. Eu sou catadora. Eu comecei com meus irmãos, ajudando eles a separar o material. Quando terminou o lixão, foi quando surgiu a cooperativa. E aí eu fui chamada para alfabetizar os catadores. E aí foi um desafio, porque eu aceitei, a princípio com medo, né, mas eu aceitei. Como tinha muito livro na associação, na cooperativa, então comecei a ir para Cocamar, catar aqueles livros para poder estudar e passar no vestibular. Hoje eu estou fazendo pedagogia graças a essa oportunidade que eu tive de ser educadora dos catadores. Eu me apaixonei pelo trabalho e hoje eu pretendo fazer uma pós-graduação na área ambiental, gestão ambiental. Não pretendo parar. Com todo esse esforço dos catadores e o apoio da prefeitura, isso foi significativo para que o banco e seus parceiros, o WWF e a Fundação Banco do Brasil, escolhessem Natal para o desenvolvimento dessas ações do Água Brasil, de coleta seletiva e educação para o consumo responsável. É uma atitude muito fácil de você fazer, você jogar o lixo em qualquer canto. Mas se você entende que aquela separaçãozinha, você está dando o leite para aquele catador, ele vai pagar o leite do filho dele, ele vai pagar um caderno que ele precisa comprar, e com uma atitude mínima da gente. Para nós que fazemos a Prefeitura do Natal, o catador não é um problema, o catador é uma solução. O catador é o nosso principal agente de mudança no que diz respeito à sustentabilidade. Por isso, Natal saiu de forma pioneira na frente de todas as outras cidades brasileiras, contratando as cooperativas de catadores, remunerando os catadores para que eles, além de ganharem com o que eles vendem dos seus produtos, eles também possam ser remunerados pelo trabalho ambiental que fazem a nossa cidade.